Ei, tá querendo montar aquele timaço pra bater naquele seu amigo que é seu freguês? Mas não tem coins? Seus problemas acabaram, galera. Chegou o rei das coins, Antônio Colela, rapidez e preço justo. Esse é o cara das coins, galera. Você vai chamar ele aí no WhatsApp, aqui na descrição do vídeo. Tá lá o WhatsApp dele, ele tem coins para Xbox 360, Xbox One, PlayStation 3, PlayStation 4 e PC. Chama ele lá, galera, e fala que você veio aqui do canal do Drico Gamer, galera. Chama ele lá, tem as opções de pagamento, vê qual que é a melhor para você. Falando que você veio do canal do Drico Gamer, você vai ganhar 10 mil coins a mais na sua compra. Se você quer coins, então é com o Antônio Colela, o rei das coins. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Drico Gamer com mais um vídeo aqui no nosso canal. Galera, nesse exato momento que estou gravando aqui, pode ser que até ultrapasse ali a margem dos inscritos. A gente está rumo aos 3K e faltam 5 inscritos. Agora, neste exato momento, são 9 horas da manhã, faltam 5 inscritos para a gente bater a meta dos 3 mil, galera. 3 mil inscritos. Se você não é inscrito, se inscreva no canal aí. Se você também tá pela primeira vez, se inscreve aí para ajudar a gente. Assim que bater 3 mil, logo após vou fazer aí um videozinho no outro dia para você, talvez amanhã. Se a gente bater os 3 mil hoje, amanhã eu faço um videozinho aí de agradecimento, mandando um salve para você aí. Então, se você quer receber um salve aí no vídeo, manda aí, deixa no comentário aí o seu nome, que eu vou pegar esses nomes aí, mais alguns amigos meus que sempre estão me ajudando aí, vou mandar aquele salve, aquele abraço e aquele agradecimento. Tamo junto, galera. Estamos aqui, ó, na sexta divisão, com 5 vitórias, 1 empate, 1 derrota, restando 3 jogos. Estamos com 16 pontos e a gente precisa de mais 3 pontinhos ali para conseguir o título e o acesso ali para a quinta divisão e ser campeão da sexta, galera. Vamos procurar a partida aqui. Quando eu achar, eu volto. Muito bem, galera, já achamos partida aqui. Vamos ver qual que é o nosso adversário. Tá carregando ali, Arthur. Vamos ver. Nada. Cadê o Arthur, velho? Apareceu ali, ó. Palestra, velho. Vamos jogar contra o palmeirense aí. Vamos tentar passar o carro nele, vai ser difícil. Vamos ver, mano. Quando pega o palmeirense assim, é azedo, velho. Parece que os caras desconfiam que eu sou corintiano. Vamos ver o time deles aqui. Olha o time do nosso adversário, velho. Um time todo brasileiro. Tem Luiz Gustavo, monstrão ali. Bicho do bigode feio pra caramba ali, mano, um volante. Tem o Ramires também de volantão, Daniel Alves, Marcelo. Tem o Alex Teixeira no ataque ali, essa é nova, hein? Essa é nova, o Alex Teixeira é meio armador, colocou no ataque, deve estar mitando. Vai rolar a bola aqui, começa a partida, tá valendo. Vamos, Souza, que bolão, velho, vamos, Quaresma. Isso, já deixamos no Yilmaz, vamos tentar abrir o placar logo, galera, logo no começo. Bateu pro gol, goleirão espalma ali, quase a gente sai na frente. Deixar. Nossa, eu venho tabelando com o Souza ali, ele passa muito. Olha, a bola é pra ele. Vamos, Souza. Pra bater, garoto. Na hora de bater, foi travado ali, não conseguimos. Vamos, mano. Puta merda. Vamos, Quaresma. Pra lá, isso. Dá uma escladinha. Ah, mano, na hora do corte, velho. Sempre na última ali, eu tô perdendo, velho. Sempre na última. Boa, Cavanda. Vamos de novo, garoto. Vamos levando essa bola. Se deixar, nós vamos entrar com bola e tudo, hein, mano. Vamos, Cavanda, pra bater. Não acredito, velho. Esse Diego Alves maldito. Isso, Souza, isso, Souza. Pra bater pro gol mais uma vez. Que goleiro chato, velho. Puta merda, mano. Já chegamos ali com perigo e nada. Isso, mais uma vez. Carrego com o Souza direto ali, mano. Direto. Os caras acham que eu não vou passar. Vamos pra fazer Diego Alves de novo, mano. Vamos, Snyder, mano. Que bola maldita, velho. Que bola maldita, velho. Não, tá de brincadeira, velho. Abre o time todo. Ah, vai se lascar, mano. Vai se lascar, velho. O time inteiro parou, velho. Parou. Eu ataquei. O cara desceu e fez o gol. Olha os caras fazendo jogadinha, mano. Jogadinha na trave, mano do céu. Eles vêm com o Ramires, deixou ali no Coutinho. Vamos marcar essa bola. Vai abrindo mesmo, time. Vai abrindo. Vai abrindo. Olha o gol dos caras, velho. Ah, vai se lascar, mano. O cara vem carregando, mano. O zagueiro não dá uma zagueira. Vou tirar um kick céu, desgraçado. Puta merda, mano.
Com o final do primeiro tempo, galera, temos 4 finalizações com 3 finalizações certas, 53% da posse de bola. Temos mais posse aí no jogo. Eles têm 2 gols com 4 finalizações e 3 certas também e 47% da posse de bola. É para acabar, galera. Cheguei muitas vezes, os caras descem e faz o gol. Vamos carregar essa bola, Snyder. Boa. Vamos enviar. Nossa, que bolão, velho. Pra fazer aí o mais. Vamos puxar aqui essa bola. Ah, não acredito, velho. Não acredito que não bateu de finesse. Olha os caras descendo de novo. Só chutar que é gol, né, mano? Só chutar que é gol. Olha o Alex Teixeira passando na trave, velho. Mano, tá osso, viu, mano? Tá osso. Essa partida tá... Olha lá, cara. Que eu tô falando pra você, velho. Ai, caramba, mano. Tem hora que dá raiva esse jogo, velho. A bola bate na trave, sobra pro seu jogador. Na hora de você tirar... O cara vai lá de qualquer jeito, mano, e finaliza, velho. Mano, é foda. O Wilmaz, vamos. Boa. Eu não gostei do Wilmaz não, viu, galera? Pra ser sincero pra você aqui, pra fazer agora, pra fazer um golaço, velho. Que jogada que eu fiz, mano. Ah, não vacila aí não, mano. Não vacila não, boa. Vamos lá, mano, pra fazer aí o Wilmaz. Pra fazer, garoto. Pra fazer, garoto. Quase erra, mano. Gol pra diminuir. A gente faz um gol com o Wilmaz aqui, mas eu não gostei dele, sinceramente. Estamos perdendo por 3-1. Precisamos de 3 pontos. Parece que tem 3 jogos ainda. Temos mais 2 pra fazer, na verdade. Com esse é o terceiro. Estamos perdendo, temos que vencer o próximo. Certeza, vai ser difícil virar essa partida aí. 90 mais 2, velho. 90 mais 2, impossível, como eu falei. É, galera, perdemos a partida aqui que precisávamos vencer. Temos mais 2 jogos, temos que vencer aí qualquer jogo aí pra fazer os 3 pontos e sermos campeões. A gente já subiu pra quinta, mas ainda queremos a vitória. E o nosso melhor jogador foi o Wilmaz ali, que fez o gol, né, galera, certamente. E o melhor deles foi o Coutinho, velho. Uma retranca do cão. Não deu pra passar ali, o Coutinho fez 2 gols na partida, por isso que ele foi o melhor. Nosso goleiro fez 3 defesas e o Diego Alves dele... 6. Já achamos nosso próximo adversário aqui. Ele tem o uniforme do Atlético Paranaense ali. Vamos com o nosso uniforme tradicionalzinho ali. E vamos pra cima deles. Vamos ver o time dele agora. Tá carregando, olha lá. Mano, tem Aduriz, tem Morata, tem Coque, velho. Tem Parejão da Massa ali. Também tem o Hernanes, Felipe Luiz, Marquinhos, tem o Alan. Timaço. Vai mexer na bola. Essa partida temos que vencer. Vamos colocar aqui no poste de bola e vamos pra cima. Olha os caras descendo pela primeira vez. Fernando deixou ali no Morata. Olha o Morata, mano! Ah, velho, vai se ferrar, velho. Vai se ferrar, mano. Hoje o FIFA tá me trolando. Caramba, chutou é gol, velho. Chutou é gol. Olha o Morata, a finalização do cara. Trabalhar essa bola. Eu não vou perder essa partida. Eu não vou perder essa partida. Não vou, mano. Vamos lá, De Rossi. Vamos lá, De Rossi. Opa! Meu pai amado, não foi pênalti, cara! Boa, boa. Ah, mano, a bola bate ali. Você fala boa, estraga a jogada. Vamos lá, Zúñiga. Zunigão da massa, já deixou no Pereirão. Vamos lá, Pereirão. Passa, Pereirão. Passa, Pereirão. Bateu pro gol! Pra empatar, cacete! 1-1, mano. Empatamos aos 14 minutos aqui pra não dar espaço pro adversário. Vamos tentar fazer a virada, galera, e trazer esses 3 pontos e o nosso título ali, juntamente com o acesso da quinta divisão, velho. Que tabela bonita, veja lá. Tabelamos, Pereirão passou, já recebeu e soltou o canudo. Vem Palácio, lá vem Palácio, deixando o Felipe Anderson ali. Vamos carregar, Felipe. Vamos carregar, Felipe. Se deixar, a gente vai embora. Vamos, Felipe Anderson, pra fazer, meu querido. Mano, na trave, velho. Ah, que bosta, velho. Vamos, De Rossi, vamos, De Rossi, pra acertar esse... Puta merda, velho. É só você falar, erra tudo, dá tudo errado. Vamos lá, Marquinhos. Mostra pra ele como faz. Mostra pra ele como faz. Já deixou no negócio pra fazer, vai entrando pra fora a bola, velho. Olha os caras, velho. Já tabelou o Morata com o Aduriz. Tira essa bola daí. Opa, eu também ramelei ali, mano. Tocar essa bola pra trás ali. Tá tirando, hein, Gri? Tá tirando a bola no Morata de novo. Mano, tô pedindo pra tomar o gol, cara. Tô pedindo pra tomar o gol, velho. Ainda bem que o nosso goleiro mitou. Vamos começar o segundo tempo aqui. Vamos com tudo, velho. Preciso fazer um gol aí e sair na frente ali. Ficar na frente no placar, velho. Tá osso. Vamos tocar essa bola. Vamos, Felipe Anderson, Salah. Deixou no Salah. Felipe Anderson, tá lá! A virada, poxa! Caramba, mano, nem eu sabia, velho. Nem eu sabia que ia ser tão rápido ali no início do segundo tempo. Fizemos essa jogadinha aí. Olha lá, velho. Tá na rede, velho. É gol!
Boa, vamos tabelar de novo. Tá dando certo a tabela, vamos embora. Vamos, Palácio, pra fazer mais um, Palácio. Ah, mano, arregou, velho. Arregou, não. Vamos, De Rossi. Mano, em cima da zaga, velho. Ah, filha da mãe. Ah, mano, ah, velho, eu sou muito azarado, velho. Muito azarado, velho. Mas é muito, velho. É muito. Cara, eu falei, não vai brincar aí, goleiro. Eu encho a barrinha, o cara chuta na cabeça do atacante do cara, é pra acabar, velho. Com esse vacilo, galera, se a gente terminar a partida assim e não subir, a culpa é totalmente minha. Vamos lá, Palácio, pra fazer, Palácio, pra fazer. O que que ele deu? Ah, mano. Vamos tentar fazer esse gol, galera. Opa, rapaz, mano. Mas levaram tudo ali, mano, olha lá. Ficou puto. Vamos bater essa falta aqui, mas nem sei como eu bater essa falta, velho. Agora eu fiquei chateado ali com aquele lance ali que eu dei um gol pro cara, mano. 2x2, jogo difícil. Vamos lá, Zúñiga. Boa. Bateu, dá lá! Gol de 3x2. Agora você não empata mais nem com a bexiga, mano. É retranca total, mano. Rapaz, velho. Que golaço do Zúñiga, mano. Olha, dominei. Trouxe pra dentro. Bati, enchi o pé, mano. O goleiro, velho. Ah, não viu nem a cor da bola, velho. 3x2, galera. Olha os caras chegando. Olha os caras chegando. Tira essa bola daí, mano. A bola não sai daqui, galera. Se eu tomar o gol, não vou me perdoar, mano. Não vou me perdoar, mano. Tira daí, goleiro. Olha o gol que o cara perde, mano. Eita. Olha lá. Nunca dá certo pra mim, galera. Nunca dá certo. Olha lá. Acabou o jogo, velho. Por que ele não jogou ali no meu pé pra fazer o gol? Galera, conseguimos o título e conseguimos o acesso à quinta divisão. Eu acho que eu vou trocar de time, galera, tô passando muito mal, qualquer hora eu vou infartar com esse time aí. Tá muito osso de prosseguir aí com esse time. Então, você quer que eu mude de jogadores aí, alguma coisa? Deixa nos comentários aí, galera, e rumo aos 3K, né? Se você tá aqui, deixa o seu like aí se você gostou do vídeo. Se você é novo, se inscreva-se e ainda, se você assiste os vídeos, Adrico, assiste seus vídeos, mas não sou inscrito. Se inscreve aí, galera, dá essa moral pra gente. Estamos tentando trazer um vídeo com uma boa qualidade pra vocês e também um conteúdo bem atrativo aí pra que você fique aqui no nosso canal dando aquela moral. Então vamos pra cima deles, galera. O melhor foi o Marquinhos da Massa ali. O melhor deles ali, com certeza, deve ter sido o Morata, que fez aquele golaço no início do jogo. A gente ganhou 6.500 coins, 3x2 a partida. Conseguimos aí o título, o famoso título da sexta divisão, rumo à quinta, né, galera? Vamos pra cima dos caras. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um abração do Drico e fui!